a nós, enquanto gentes que apoiantes de candidatura de Alberto Nambeia, nunca pude ficar de braços cruzados, não passei para terreno, uma vez que tudo candidaturas estava já espalhado na terreno. Não me segui a orientação de apoiar a candidatura de Alberto Nambeia por manga de fatores. Primeiro, entendi como, tendo em conta a conjuntura, e próprio partido na situação onde aqui está, e preciso uma figura de unidade e coesão interna. Alberto Nambeia está reunindo justamente requisitos de coesão interna, porque a nós não compreender como o partido passa manga de fases de sua história e tem um momento de crescimento e de crescimento, mas ele faz parte de vida, ele faz parte de democracia, o essencial de tudo não compreender e preciso repensar planos, repensar estratégias para poder reenquadrar naquilo que outrora se posição. E relativamente a candidatura, se não falar, também teria um perfil melhor do que qualquer um dos candidatos na desfila, porque a nós tudo não fazer parte do projeto PRS, não consigo cada quem, e não tenho ideia mais ou menos quem que pode dirigir o partido nesse preciso momento. E Juventude em particular, é decidir apoiar a candidatura de Alberto Nambeia, porque a nós, do Mr. Mucamensi, Juventude PRS, e tem uma presença notória na tudo área da administração nacional, e na todo o campo de vida política guineense, mas com um posicionamento de destaque. Quem que proporcionando aquele tipo de ambiente é o presidente Alberto Nambeia. E para resumir, não estou falando com o Nambeia e promotor de juventude, ele e na luta para o projeto da juventude, esses elementos, de facto, a não ser o incoerente, nunca poderia ter nenhum outro alguém para apoiar, a não ser quem vai defender o interesse da juventude. A mim, enquanto quem ganha proteger massa de juventude, quem ganha dirigir camada juvenil, me beneficiei de manga de promoções que manga de outros jovens, é óbvio que nunca tinha outra parte para a não ser apoio ao projeto também, porque não precisa, não continua a ter necessidade de juventude continuar a promover a nível de governação, suma a nível de partido, porque juventude sempre falado de força motriz. Na PRS, no nome se para aquele força motriz traduzir na prática uma força de presente e que pude também, por uma razão ou outra, dessa contribuição para o desenvolvimento da Enoterra. Temos promovido a nível de governação, suma a nível de partido, porque a juventude sempre falaram de força motriz. Na PRS, no nome se para aquele força motriz traduzir na prática suma uma força de presente e que pude também, por uma razão ou outra, dessa contribuição para o desenvolvimento da Enoterra. O projeto político de juventude para a juventude está em execução. Talvez ainda precise de uma inovação, porque está em curso, se não vou acabar a falar vós, e tem dado muita contribuição para a promoção da juventude. E para o próximo viagem, penso que o Manuno continua uma tarefa de formação, capacitação da juventude para poder corresponder mais com as expectativas. Não se vê como cada dia mais o mundo na torna mais competitivo, e para ter uma juventude competitiva, preciso ser preparado. E se vou acompanhar e falar de tio de formação. Formação, se vou não ter nos últimos tempos, a juventude parece ter encarado muito na formação, graças à orientação superior, e também não está a ter apoio de direção superior do partido, na formação interna e externa. E este tudo está a contribuir para poder fortificar a posição de nossa juventude, para poder capacitar eles para poder corresponder com embates que cada dia mais ainda vem. Então, se num país democrático, não precisa de cada um de nós para ter ferramentas para poder enfrentar a realidade. Por aí que manda o projeto da Alberto Nambeia e não vai ter um objetivo principal, formação da juventude, para depois poder ter condições de empregar e dar resposta às exigências do partido e suma de governação a nível nacional. E qual que balanço que está fazendo estes três encontros? Manhaca, Mansouro, Guilherme de Soura. Balanço positivo, suma que vice sempre e falar Mangarbias, Nambeia e vencedor, e que por acaso uma noite ou mais uma comitiva caravana da vitória. Uma caravana da vitória porque e consolida a vitória, se você nota bem. Todo o território nacional que nós andamos, Nambeia, infelizmente, se você vai encontrar militantes, em todas as partes que nós andamos, 95% está ao lado do projeto de Alberto Nambeia. Sinal claro de como ele vencedor. A boca por ser do membro de equipa de campanha de Alberto Nambeia, ou seja, de governação de partido durante todo o período, Butiga, na 45 minutos de segunda parte, eu falo com o Kamati. Aquela incoerência apenas.
A nós não precisamos de gente que não me assume no partido para ser um bocadinho coerente, honesto, em relação a seu comportamento, porque o partido, e quem não vai representar, tem que ser alguém com um certo perfil, com uma certa coerência, para não poder ter confiança para lançar o embate com o adversário de fora. Agora, aqueles que não vêm falar no gosto com a Nambeia, que é responsável de tudo, não estou colocando uma coisa na cabeça. Ali não só no Círculo 5. Círculo 5 teve um problema de invasão de outras potências políticas. Mas Nambeia, que não vai sair lá de Bissau, e vem falar com a na tabanca de dias não encheia, a mim que tem que impedir presença de gente de Apu, presença de gente de PGC, presença de gente de Madem, no terreno, a mim próprio coordenador de que tabanca, a mim coordenador de que região, a mim deputado de que região, a mim diretor-geral de que região, nunca ter nenhuma paciência para não sair para falar com uma pera, pelo menos, não tirar um 100 franco, um convocou a reunião, para entender que gente como é gente que não vale território, a não esperar se não ter melhor posição em relação a eles. O que pode fazer? Não é que não sai lá bem. Bem, mate. Mas hora que chega a hora de distribuição de couro, porque couro tem, todo mundo também se é tratado em pé de igualdade. Mas hora de trabalho, não. E tem uma coisa que guardar. Revisão que a gente não falou, é necessária. Não pensa como aquele de críticas que nós não fazemos bem. Tratar igual o que é igual, desigual o que é desigual. Comparticipação. Ora, que tem uma comparticipação igual, benefícios igual. Comparticipação desigual, benefícios desigual, porque manga de candidatos, outros papéis têm desorganização de partido. Ah, não, não está CTS, porque se a organização tem, e tem gente que chega a partido, eu faço 2 dias e está na topo. Papéis de desorganização, isso não está CTS. Mas que desorganização, com a nova era que não vem, nem se não meia me estimar, não falar ali, impossível. Organização não batem, cada quem não consegue, quando que tiver, quando que pode ter acesso a grandes cargos, assim para a justiça pode ter uma organização por tempo. Porque com desordem, manga eles tiver nega que tiver nela, que é que a dívida tiver, a onça na papel de desordem tem na partida. A não cana permitir para dar a imagem de partido. Porque quando tiver hora de combate, juventude que está passando diante para resgatar partido, juventude que dar uma sangue para o partido, juventude que sofre porrada para o partido, portanto, nem no cana seta para qualquer alguém. E o usurpar para ver esse interesse pessoal. Infelizmente, se aquela não ser guerra, e não continua a ser guerra. Não tem alguma mensagem para outras candidaturas? Não, mensagem para outra candidatura é para falar-lhes como a nossa não exercício democrático interno, e que tem ódio, que tem nada, e preciso não saber palavras que não lança para companheiro. E, técnico está a falar com uma situação que queria reação. A nono que amistir para ter uma situação que pode querer reação de nossa parte. Porque se em termos de elementos de ataque, a direção tem melhor do que qualquer alguém. Tudo existe na cabeça de direção, já que está bem perigoso. Agora, em cano, a gente tem elementos para atacar a direção mais. Mas o que é que não me pedi? Não está numa competição interna, é preciso moldar linguagem, é preciso não saber como a os, se não ataca um outro, não permite adversário elementos de campanha amanhã. Portanto, não ponderar, não queria uma linguagem interna, porque campanha na Cabagos não torna-nos tudo família para esse rumo a um desafio de exterior contra outros dentes nas eleições que não vem. Portanto, cedo apoiado de outra candidatura, e que significa indemnizar. Cedo candidato em outro projeto, e que significa indemnizar com o Alberto também. Portanto, no dia de continuar a tratar, não mostrar militantes, projetos que não têm, quem não queria inovação dentro do partido, para não falar bom, este é o melhor projeto. Se o que tem o melhor projeto do que de nós, uma manga deles que tem ele, infelizmente, vou concorrer, não é andar no mesmo lado, caminho tudo não é juntar. Obrigado. Se nós não se vê como a Cramansó ou a Bissorão, não vi mais para a candidatura de nosso presidente Alberto Nam. E nosso presidente ainda, por comandado que espera, nosso presidente ainda. Para mim, falar gente diz como ele ainda candidata para sua própria sucessão. Nestes 3 encontros, tudo é positivo para nós. Tudo contando como é que é preciso não ver a Bili, nem bem mandar gente. E ganha de Congresso. Se só a região de Oio, e por isso eu falo gente como ele, o presidente do partido, mas votar. Para falar como outros candidatos que tem, e que inimizade, e que exercício democrático interno do BRS. Ele é presidente próprio, assim que está falando, exercício democrático interno. E que significa como um ou outro candidato não vai ganhar o Congresso, enquanto o presidente também quer desistir de candidatura, que cana desistir. Portanto, está não claro como
É 3 encontros de região do Oio, pelo menos para o Mati, e mostrando como é. Se só a região do Oio e Panambé descansa, para que nem faça campanha. Naturalmente tem que ter satisfação. Quem que não trabalha que está Yara? Sim, quem que não vai ser o trabalho de Panambé? Ele tem que corrigir, ele que manda, ele próprio recandidata para corrigir os que cometem. Panambé, como isto vai saber que é com o tempo a falarmos sobre as campanhas que vão acontecer? Bom, enquanto o diretor de campanha não tem o seguinte a dizer, né? É que o Congresso de Mocó Civil está marcado no início, dia 16, e para terminar dia 17. É naturalmente que, aos e quatro, né? Não teve que iniciar a pré-campanha. Teve que iniciar a pré-campanha, vamos a fazer contato com bases, né? Para sensibilizar bases, para falar de programa do meu candidato e por aí fora. E esse que nós temos. Até o momento, eu penso com uma coisa na cobertura do direito, porque nós esteve na região de Quinara, nós esteve na região do Goio, Cacheu no oficial ainda é de tarde ali na Buda ali, e em seguida eu penso não vai tomar ali, cabo. Mas acontece que outro grupo também, que integrante de campanha, esteve bem na Gabo. Né? Exato. De modo que, para nós, não pensamos como a coisa no cura direito. E Vitória, apenas ser do meu lado. É isso que eu tenho que falar a vós. Não acabo muito, me estive a fazer a declaração, porque é um trabalho que não tenho que fazer com uma certa subtileza, não é? E por aí fora. Então, acabou logo quando fazer trabalho, não para perder. Mas estamos em imprensa e que insiste. O tempo conta onde é que não passa. E onde é que não passa resultado satisfatório. Porque a gente entendeu como a presidente Nambeia e o único que tem condições de assegurar a unidade interna do partido. Nem momento ali. Grande estratégia do candidato. Bom, aquilo que nunca pôde revelar nem momento ali. Isso significa apoio ao adversário, fornecer informações, tem que fazer tudo. Hein? E contrário aqui como não pensa. Exato. Estratégia cada candidato tem essa estratégia, não tem nosso. Bom, a hoje é a primeira vez que nós dei declaração à imprensa. Não vou imaginar agora. Não ocorreu de setores, de regiões, tudo. Esse, nós estamos na segunda fase de uma campanha. Não, ele é símbolo do lado interno do partido. Ele é homem de paz. E a nona missa de paz, não só internamente, mas assim a nível de todo o território nacional. Não me se coesão, porque não me se volta ao poder. Desde 2003 que eu não saí até hoje. Eu tenho que ter uma estratégia própria para ganhar eleições, para ir ao Congresso e para ganhar eleições. E aquilo não pode tornar público. Obrigado.